As melodias continuam bonitas. Talvez naquela época, nos primórdios das Califórnias, as músicas até fossem mais bonitas. Acho que decresceu um pouco, um pouco. As letras são muito boas, como eram de antigamente. Mas eu acho que aí é que está o problema. A maior parte dos letristas novos está muito voltada para as coisas eminentemente campeiras. Cavalo, lida do campo, gineteada. Eu acho que tem tanta coisa nesse nosso Rio Grande que merece a abordagem dos letristas. E isso não está acontecendo. Alguns fazem essas abordagens que eu acho que merecem ser feitas, mas é minoria. A grande parte dos novos poetas letristas estão voltados mais para essas temáticas super campeira. E eu acho que dizer que o gaúcho é o monarca das coxilhas é coisa do passado, né? Hoje já não existe mais aquelas tropiadas. Muito lindo. Hoje os caminhões é que estão tomando conta dessa necessidade de trasladar o gado para outros lugares. Sim. Então, tem tanta coisa que merece a abordagem dos novos letristas. A temática do índio, pouca gente aborda isso. Me dá uma dor na alma quando me vou para Pelotas fazer minhas gravações por lá e vejo à beira das estradas aqueles índios caingangues vivendo em condições miseráveis. Eu me emociono só de falar nisso. Vendendo seus produtos que pouca gente compra. Eu até fiz uma música uma vez, Coroado sem Coroa. Coroado é o mesmo índio caingangue de hoje. Os coroados são os caingangues de hoje. Coroado sem coroa, porque que coroa? Eles não têm mais nada para viver como viviam, da pesca, da caça. As florestas estão se terminando. Então, praticamente não existe essa abordagem. O êxodo rural continua. Essa temática ainda é abordada, não tanto quanto eu gostaria que fosse. E agora surgiu um problema novo. É o êxodo da capital para o interior, para o campo, em função da falta de segurança na cidade grande. Então o pessoal da cidade grande acha que indo morar no campo está safado da insegurança. Está salvo da violência urbana. E não é verdade. Não é verdade. E, além disso, como ele não tem experiência da vida do campo, ele dificilmente acerta as plantações que ele faz. Precisa ter experiência, precisa ter uma vida voltada para isso. Tem o conto do João Lopes Neto, né? Do compre chácara quem quiser. Eu, Romualdo, nunca mais. Conhece? Ele vai para fora. E começa e não dá certo, e não dá certo. Enfim, só para deixar a coisa um pouquinho mais. E tem o problema também dessas enchentes, né? Quanta gente que fica descoberto, não só na cidade interiorana, como também lá nos fundões de campo, ficam totalmente à mercê das águas que sobem. Que é um problema ecológico, né? Exatamente. Tanto da enchente quanto da seca. Muita coisa tem a ver com o desmatamento. Com certeza. Muita coisa tem a ver com o desmatamento. Então, eu acho que essas abordagens devem ser feitas. Uhum. Claro que nós,
Eu digo nós porque de vez em quando eu arrisco alguma letrinha. Mas os letristas, nós, os letristas em geral, devem se ater a essas abordagens. Não que eles vão resolver o problema. Sim, mas... Mas é uma maneira de apontar a existência do problema. Sim. Para que a classe governante, os políticos, invente uma maneira de resolver, sei lá, bem ou mal, tentem pelo menos. Tá bom. O fato é que as coisas estão aí e existem. Então tá. Marco Aurélio Vasconcelos, meu amigo, grande prazer te receber aqui no Galpão Nativo. Prazer foi todo meu. Sempre que venho aqui, seja com quem for, o Glênio, contigo, com a Xana, quando estava, pessoas queridíssimas, eu me sinto em casa. E contigo, particularmente, eu tenho uma lembrança muito boa de uma canção que cantamos juntos, que todo mundo achou que ia ganhar. Bueno, mas te lembra de uma canção do Jaime Vaz Brasil, letra do Jaime Vaz Brasil, que eu musiquei? Canto e contracanto para uma jornada retirante. É verdade. Te lembra? Porra, sou bem mais novo do que tu e eu que estou me esquecendo. Pois é, foi lá na Moenda. Na Moenda. Era só que se falar, nós cantamos essa canção, era só se falar, a música vai ganhar. Uhum. Mas não entrou nem no disco. Não foi pro disco. Tá aqui nem a outra daquela. Só que essa não teve o movimento todo lá fora, né? Marco Aurélio, grande prazer te receber aqui no Galpão Nativo. Prazer foi todo meu. Por mais uma vez estar aqui. Tá bom. A gente encerra o programa com mais uma música do Marco Aurélio Vasconcelos e já marcamos nosso encontro no Galpão Nativo 30 anos, semana que vem, aqui na TVE, a TV pública do Rio Grande do Sul. Até a volta. Ya ves, el día no amanece, polaco goyeneche, cantame un tango más. Ya ves, la noche se hace larga, tu vida tiene un karma, cantar siempre cantar. Tu voz que al tango lo emociona, diciendo el punto y coma que nadie le cantó. Tu voz con duendes y fantasmas respira con el asma de un viejo abandonión. Canta garganta con arena, tu voz tiene la pena que Malena no cantó. Canta que Juárez te condena a lastimar tu pena con su blanco bandoneón. Canta, la gente está aplaudiendo, aunque te estés muriendo, no conocen tu dolor. Canta que Troilo desde el cielo, debajo de tu almohada, un verso te dejó. Cantor de un tango algo insolente, hiciste que a la gente le duela tu dolor. Cantor de un tango equilibrista, más que cantor artista, con vicios de cantor.
já ves, a minha Buenos Aires. Nos falta sempre el aire quando não está tu voz. A voz que sempre me enseñaste el día que cantaste conmigo una canción. Canta, garganta con arena, tu voz tiene la pena que Malena no cantó. Canta, que Juárez te condena a lastimar tu pena con su blanco bandoneón. Canta, la gente está aplaudiendo, aunque te estés muriendo no conocen tu dolor. Canta, que Troilo desde el cielo, debajo de tu almohada, un verso te dejó.